mostrando meu estilingue, que eu mesmo fiz, de madeira. Amarramos um elástico aqui. Tá. Oi? Eu vou te ajudar aí. Eu vou só mostrar aqui pra galera que esse estilingue aqui é foda. Tá, isso daqui é bambu, cara. Segura aqui pra mim, ligue. Não, você não quer brincar comigo? Eu vou ir sim. Ah, tá. Peraí. Eu prometo que eu vou brincar. Segura aqui. Aqui e aqui. Segura aí. Ó, vou lançar, hein. Caraca! Solta mesmo, hein. Vai, agora eu vou. E eu não tô mentindo, não. Esse estilingue aqui, ó. É maravilha, de bambu. Daqui é bambu. Quando a gente. Na hora da noite que a gente for entrar.